Ira Black Team e a cidade de Diadema, em São Paulo, Laura Vasconcelos Vieira. Vamos lá, e a sua adversária, representando o projeto Natus Vinceri e a cidade de Santa Luzia, em Minas Gerais, Larissa Leila. Amanhã é dia de guerra, amanhã é dia de selva, pra dar show, mostrar que a mulher é o bicho mesmo, que a mulher é pessoal, sai da porrada mesmo, olha aí, vamos lá, é isso aí, chega aí, chega aí, ó, chega aí. Isso, vamos lá. Vai na porrada amanhã, hein? Guerra, vamos lá. Cuidado. Próxima luta, categoria peso leve até 70 quilos. Vamos lá, vamos.